Olá, Nelson Faria aqui. Você está prestes a assistir a uma live que eu fiz no Instagram. Mas antes disso, eu quero te dar uma dica. Eu tenho um canal no Telegram onde eu posto quase que diariamente dicas, textos, vídeos, áudios, várias coisas que eu acho interessantes no campo da música. Mas você deve estar perguntando, mas Nelson, o que é Telegram? Telegram é como se fosse um WhatsApp, só que melhor, com mais funcionalidades. E por que eu faço isso? É porque neste canal de Telegram é muito fácil de eu me comunicar com vocês. Às vezes eu tô na rua, tenho um insight, tenho uma ideia, pego meu celular, digito ali um texto, deixo uma mensagem de áudio, compartilho algum vídeo que eu acho interessante. E para você participar desse canal é muito simples. Basta você clicar no link que tem aqui na descrição, seguir os passos e automaticamente você já vai ser incluído nesse canal, tá bom? A gente se vê lá. Agora segue para assistir o vídeo, a live que a gente fez no Instagram. Acho que você vai gostar. Abraço. Fala, moçada. Estamos aqui para mais uma live 1625, que rola sempre às terças-feiras, às 16h25. Fala, André, tudo bom, cara? Sou eu de novo. Seguinte, eu tenho umas dificuldades agora aqui com a guitarra, né? Que eu queria saber uma dica sua. Fala. O melhor momento de se trocar de escala, por assim dizer, na hora do improviso. E de se fazer as frases. É, mas uma frase mais, assim, mais manual, assim, mais. Sem pensar muito, sabe? Frase construída já. Tá. Existe isso? Não é assim. Não? Como você está falando. A coisa é um pouquinho. O buraco é um pouquinho mais embaixo, como a gente pode dizer. Primeiro, o seguinte: para você mudar de escala no improviso, quem determina isso não é você, quem determina isso é a música. Então, se você tem uma música, por exemplo, a música está tocando assim: Ré menor, Sol 7 e Dó maior, aqui você pode tudo tocar a escala de Dó maior. Mas se a música faz aí um, sei lá, Sol bemol 7, décima primeira aumentada, já não cabe mais Dó maior, aqui tem que ser Sol bemol lídio bemol 7. Ou se ela fizer, tá em Dó maior, fez o Ré menor, Sol 7, aí faz Sol menor, Dó 7, aqui a escala virou Fá maior. Então não é você que escolhe, vou trocar de escala, não. Você tem uma determinada progressão que te exige mudar de escala. Se você não mudar de escala, vai dar nota errada, vai ficar estranho, né? Vai soar estranho. Por exemplo, se eu estou tocando tudo em Dó maior aqui, a música está fazendo assim, Ré menor, Sol 7, Dó maior. Isso aqui tudo faz parte do campo harmônico de Dó maior, né? E eu estou tocando em Dó maior. Estou aqui, né? Fazendo assim. E aí, se a música faz assim, vai para Sol menor, aí já tem uma nota aqui, um Si bemol, que estava em Si bequado, mas... já fui para Fá maior. Então, quem exige isso é a harmonia da música. Então, você tem que analisar a harmonia da música para ver o que ela está pedindo, para ver quais são as escalas que estão ali envolvidas naquela progressão. Tá? A questão da frase, quando você tem uma frase pronta, é o contrário de não pensar. É o contrário. É porque quando você tem uma frase, você pode tocar uma frase, obviamente, quando você está improvisando e deve frasear usando frases, ideias. Na verdade, é mais ou menos como a gente fala. Quando eu estou falando aqui com você, eu estou falando de forma improvisada. Mas eu não criei nenhuma palavra nova aqui. Todas as palavras que eu usando já estão adaptadas antes. Então, a frase no improviso, ela é como se fosse uma palavra no texto que a gente fala. Né? Você vê que eu não invento uma palavra. Eu não cheguei aqui e fiquei inventando. Não, estou falando palavras que você conhece. E estou organizando elas num contexto maior, né? De uma frase maior. Quando eu estou improvisando, é a mesma coisa. Eu tenho palavras que eu vou usar que vão funcionar num determinado contexto
e que eu vou juntar uma palavrinha a outra, uma palavrinha a outra, uma palavrinha a outra, e vou fazer uma ideia maior, e que vão ser minhas frases. Então, não quer dizer que eu não estou pensando. Tá? É a mesma coisa quando você está tocando um arpejo. Vamos supor que a frase seja um arpejo. Eu estou fazendo aqui Ré menor, Sol 7, Dó maior, e a frase está sendo... Isso é uma frase. Foi o arpejo de Fá maior em cima de Ré menor. Foi para a terça do Sol. Como é que era a frase? Fiz o arpejo do Sol 7 com a nona menor. Depois fiz um arpejo aumentado. Então usei várias palavrinhas. Aproximação cromática aqui para a terça do Sol. Arpejo do Sol com nona menor. Arpejo de quinta aumentada. Isso aqui já deu uma ideia maior, né? Pai, eu vou do T. Como é que perguntas e respostas entrariam nessa situação? Oi? Como é que perguntas e respostas assim entrariam nessa situação assim? Pergunta e resposta musical, né? Sim, claro. Tipo, como se fosse uma pergunta, né? Sim. Na verdade, tem várias coisas que você tem que se preocupar, não só melódicas, mas também rítmicas, né? Tá. O Kiko Freitas, ele deu um exemplo tão bacana que eu ensino isso há anos, quando eu vou lá, principalmente quando eu vou para o exterior, sobre a levada do tamborim, porque as pessoas normalmente fazem a levada do tamborim invertida. Sim, eu vi esse vídeo. Que não conhece o samba direito e tal. E aí, quando eu vou para o exterior, eu encontro muito isso, né? O tempo está aqui, né? Um, dois, aí o cara faz tá, como é que eu nem sei fazer invertido. Isso é invertido, quando o cara toca assim é invertido. E aí, e eu sempre explico que não é tá, não é um, dois, tá, é ao contrário, é um, dois, pá, tá, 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 tá. O Kiko falou uma coisa bem interessante. Ele falou assim, quando você está suspenso, são dois compassos. Um compasso está suspenso e outro compasso está no chão. O suspenso é a pergunta. O que está no chão é a resposta. Então, fala um, dois. Um, dois. Pá, tá, tá, pá, tá, pá, pá, pá. Se você fizer o contrário, fizer tac, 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 tac. Como as pessoas normalmente fazem, o Kiko falou assim, é como se eu respondesse uma pergunta que ainda não foi feita, né? Então, no improviso, a gente tem algumas formas de responder ou de que a gente chama de resolver, né? Algumas notas, elas deixam a sensação em suspenso, outras resolvem. Então, por exemplo, quando eu estou Sol 7, essa é a pergunta. Respondi. Pergunta responder. Então, vou pegar essas notas. A sensação de pergunta e resposta, porque eu faço, né? Aí você responde. A
resolução já é a resposta, né? É, e essas frases, elas todas são construídas assim. Por isso que eu acho bacana e incentivo muitas pessoas a transcreverem, tirar solos de outras pessoas. Porque quando você transcreve, você aprende quase por osmose, sem precisar ficar pensando muito no negócio. Você transcreve, analisa, tudo bem, analisa, mas você não sai para construir as suas frases do zero. É importante você transcrever antes, aprender frases com outras pessoas, para você poder, mesmo por osmose, aprender aquele material, para depois começar a criar as suas. A gente fez um curso com o Alexandre Carvalho, foi genial. Você chegou a começar a fazer, mas depois, por falta de tempo, você não estava... Ficou apertado para mim. Não estava podendo se dedicar, você não continuou. Mas foi um curso muito bom, cara. Muito bom, mesmo. Assim, a diferença nas pessoas que entraram e saíram, a gente fez um antes e depois. Né? A gente pediu para todo mundo tocar uma música, gravar um solo numa música, no começo, e depois fez o curso todo mês, depois pediu para gravar um solo na mesma música de novo. Cara, a diferença foi assim, brutal. Assim, as pessoas falavam, cara, teve um cara que deu um depoimento que eu achei ótimo, ele falou assim, eu achei que vocês tinham me prometido de sair de um ponto A para o ponto B, né? Isso foi propaganda falsa, porque eu não saí do A para o B, eu saí do A para o D, para o E, para o F, eu não sei nem para onde eu fui, porque, cara, eu não consigo nem ouvir o que eu tocava da forma que eu tocava antes. Então, assim, e foi tudo baseado em fraseado, em transcrição de fraseado, foi muito bacana. A gente provavelmente vai ter outro, mas daqui para o ano que vem, alguma coisa assim. Mas... Eu ainda estou um pouco devagar, hein? Eu estou começando a tirar as melodias longas, assim. É ótimo. E transcrever de tom também, as melodias, assim. Então eu tiro em dó, aí eu toco em mi, eu toco em sol, a mesma melodia, e aí eu estou fazendo isso com as melodias, e aí o improviso está vindo junto com a melodia, sabe? Sim, ótimo. Eu toco o contraponto das melodias também, e isso está me ajudando bastante a construir uma improvisação. Não tá boa, né? Porque eu tô começando, né? Mas... Sim, mas é assim que a gente começa. Muita coisa. André, assim que a gente começa. A gente começa... Isso aí que você tá fazendo é uma prática ótima. Tirar as melodias e transpor para várias tonalidades diferentes. É muito bom. Depois você começa a pegar faixas, músicas tocadas por guitarristas ou outros instrumentos que você, de caras que você gosta. Às vezes tem um solo que é mais simples. Às vezes você pega um solo que é muito complexo no começo, pode confundir. Pega um cara que fez um solo simples, mas que te tocou, que você curtiu, aí tira aquilo como se você estivesse tirando uma melodia. E aí você analisa o que, que aconteceu aquelas notas em cima de um determinado acorde, né? Se o cara fez uma ideia, se ele fez... Se fosse isso, vamos supor que foi isso. Você tem que se perceber melhor. Aí você para e tira, analisa o que você tem. Ó, sétima maior, nona, sétima maior resolvendo na fundamental pura, aí um arpejo de Fá maior em cima de Ré menor. O arpejo do relativo, né? Ou do antirrelativo, Fá maior em cima do Ré menor. Aí fiz a nona do Ré menor e a sétima maior. Ah, que bacana. Então como é que eu faço isso em outro tom? Vou fazer em Lá menor. Aí você vai tocar Corcovado. Num cantinho, viu? Aí você já pode usar aquela ideia, né? Que tem que estar com aquele acorde. Você sabe, esse acorde menor, eu sei que pode ser. Várias músicas podem ter um acorde menor, né? Então aí você já começa a aplicar aquelas ideias nos acordes que você já ouviu alguém tocando aquilo. Isso também é o começo. E aí você
Mas é um começo que já é um começo, segunda etapa, vamos dizer assim. Primeira etapa Tá. é isso aí, é escalas, arpejos, tem que ter esse material debaixo da mão. Depois você começa a trabalhar transcrição e fraseado, né? E depois você vai esquecer tudo isso e vai simplesmente tocar. Porque você vai começar, você vai criar habilidade. Essa é a melhor parte, né? Hein? Essa é a melhor parte, É a né? melhor parte. É a melhor parte. Quando você esquece de tudo, igual a gente Eu só não sei fazer, mas eu já entendi essa ideia. O processo. Se você entendeu o a ideia eu processo. entendi na cabeça, mas agora, manualmente, eu não sei fazer, mas eu já entendi como é que é você. Porque eu faço isso na fotografia, né? Agora eu não penso mais em velocidade, agora eu só penso só na construção da ideia, sabe? Exatamente. Então, a técnica não está mais na minha cabeça, então Já é não automático. penso. Já é automático, então agora eu já ligo. Eu tenho escutado muito o Jim Hall, e aí eu estou começando a tirar as melodias que ele toca. Muito legal. Ah, bacana. Bom demais. Obrigado, Nelson. Obrigado pela participação aí. Bom, primeiramente é um prazer estar falando contigo. Um grande mestre aí da nossa música, né? Da guitarra, no geral, da música. E a minha pergunta é a seguinte. Sei que você é um exímio arranjador. Eu queria perguntar sobre a ideia de arranjo para metais e arranjo para... Enfim, para quarteto de cordas. Se eu posso, por exemplo, fazer uma linha de acompanhamento para os metais ou para as cordas, pensando nas aberturas, por exemplo, de tríades abertas, drop 2 ou drop 3, e aplicar isso, orquestrar isso dentro do para a linha de metais ou para a linha de cordas. Se eu posso já pegar essa ideia e fazer aquilo mais ou menos que o Gilson Peronzetta estava falando naquele programa que você fez com ele, em relação a fazer em malhas, né? Alternando um instrumento e outro, se eu posso pensar nisso, se isso é interessante, ou se tem um outro caminho que eu posso pensar. Desculpa, só me diz de onde você é que eu perdi. Eu sou aqui da cidade de Sorocaba. Sorocaba, bacana. João, é João, né? João Paulo. Isso, João Paulo. João Paulo. Na verdade é o seguinte, você está falando de metais. Isso. Né? Cordas. Metais e cordas funcionam muito diferente. A forma de escrever. A forma de escrever para cordas é mais parecida com a forma que a gente escreve para voz, para coro. E a forma dos metais, a gente pensa muito nos blocos. E aí sim a gente usa drop 2, drop 3, drop 2, 4, todas as formas fechadas ou abertas, né, de perfil de acorde, né? Eles chamam de voicing. Aqui no Brasil a gente chama de perfil de acorde. E na verdade, quando você está escrevendo para metais, que são os metais normalmente trabalham com essa linguagem de blocos, né? O que você faz? Você tem uma melodia e você harmoniza cada uma das notas da melodia. Certo? Você tem costume de fazer arranjo? Não. Eu faço mais arranjo para violão solo. Ah, tá, para violão. Tá. Quando você vai trabalhar uma frase que está nos metais, normalmente o que você faz? Você vai... Você tem várias formas de trabalhar. Tá? Estou falando assim, o que é o bem... vamos dizer, o tradicional é que funciona. Tá? Vamos dizer, você pegar, se fizer, vai dar certo. Você vai, precisa escrever uma coisa para metais. Se fizer assim, vai funcionar, vai dar certo. Você pega a melodia, tá? E analisa as notas da melodia em relação ao acorde do momento. Tá? E aí você pode ter várias coisas aí. Você pode descobrir que essa nota da melodia ela é simplesmente uma nota do acorde, ou essa nota da melodia ela é uma nota de aproximação cromática, inferior ou superior, ou essa nota da melodia ela é uma nota de aproximação diatônica, inferior ou superior. Tá? Se a nota for do acorde, por exemplo, é a quinta, ou é a sétima, ou é a terça, ou é a fundamental, você vai sempre harmonizar, vamos supor que eu estou fazendo a quatro vozes, tá? Você vai sempre harmonizar com as notas do acorde e primeiramente em posição fechada de cima, do agudo para o grave. Então vamos supor, se a nota foi a terça,
A próxima vai ser fundamental, depois a sétima, depois a quinta. Né? Se a nota foi a quinta, a de baixo vai ser a terça, fundamental, sétima. Se a nota foi a sétima, vai ser a quinta, a terça, fundamental. Se foi a fundamental, seria a sétima, a quinta e a terça. Mas normalmente, quando você tem a fundamental na melodia, você evita a sétima, então você bota a sexta. Fica fundamental, sexta, quinta e terça. É, isso é posição fechada, ou seja, as notas estão o mais próximo possível. Isso é o básico. Então, se foi nota do acorde, você vai fazer o próprio acorde. Se for uma nota de aproximação cromática, você vai harmonizar primeiro a nota de chegada. O que é a nota de aproximação? Vamos supor, se eu tenho um acorde de Lá menor, né? E aí, se eu tenho uma aproximação que é um Ré sustenido Mi, né? Eu vou aproximar, e vamos supor que eu harmonizei esse Mi aqui na posição fechada. Posição fechada seria eu fazer está na quinta, terça, fundamental e sétima. Que eu nem consigo tocar aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo tocar aqui. Quinta, terça, fundamental e sétima. Assim eu consigo. A posição fechada é muito. A posição fechada é muito aberta no violão. É engraçado isso. Tá? Eu vou fazer um drop aqui para ficar mais fácil, tá? Vou fazer um drop 2. Então, drop 2 aqui, ao invés de eu tocar Mi, Dó, Lá, Sol, eu vou pegar a segunda nota, o drop 2 quer dizer, eu vou pegar, eu estava tocando a quinta, a terça, fundamental e sétima, né? Vou pegar a segunda nota, por isso que a gente chama de drop 2. Pega a segunda nota e jogar uma etapa abaixo. Então, eu vou continuar tendo Mi, mas aí não vou ter Mi, Dó. Não vou ter Mi, Dó, Lá, Sol. Eu vou ter Mi, Lá, Mi, Lá, Sol. Como é que eu vou fazer? Mi, Lá, Mi. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Mi, Lá, Sol. E o Dó que eu desci. Vai fazer isso aqui. Vai ficar isso aqui. O drop 2 vai ser exatamente esse aqui, né? Lá menor em drop 2, né? E ele acaba ficando invertido, né? Ele já estava invertido, né? Quando eu tenho a quinta na melodia, estava assim, quinta, terça, fundamental e sétima. A sétima estava no baixo. Quando eu faço o drop 2 agora, era quinta, terça, terça passa a estar no baixo, né? Então vamos supor que ela da melodia é o Mi. E eu tenho um acorde de Lá menor, que é esse aqui, tá? Em tétrade daria isso, em tríade daria isso aqui. Tá? Vou fazer em tétrade. Se eu tivesse uma nota Ré sustenido, que é uma aproximação cromática, eu vou harmonizar primeiro a quinta e depois eu vou pegar todas as notas, vou pegar essa nota de aproximação cromática e harmonizar todo mundo cromaticamente no mesmo sentido. Tiro, né? Se eu tivesse feito em qualquer formação, vamos supor se fosse uma nota, uma terça, né? A terça do Lá menor. Aqui também tem drop 2. Eu ia fazer. Tá? Isso já estou fazendo. Então. Fazendo todo mundo cromático para chegar naquela nota, né? Então, aproximação cromática eu faço assim: eu pego todo mundo e ando cromaticamente no mesmo sentido. Se for superior, se for inferior, como foi esse, eu faço tira. Se for ao contrário, eu vou fazer de cima para baixo, tá? Então, nota de acorde eu harmonizo na posição fechada inicialmente. Tá? Depois você vai ver como é que a gente faz, por que que eu vou abrir, por que que eu vou botar um drop. Então, primeiro eu faço a posição fechada. A nota de aproximação cromática, eu faço, primeiro eu harmonizo a nota do acorde para qual foi aproximada, depois pego aquela outra e faço a mesma aproximação. Pego a nota de aproximação cromática, harmonizo exatamente igual eu fiz a nota do acorde e aproximo todo mundo. Tá? E a nota de aproximação diatônica, nessa nota, eu faço uma função dominante, tá? Que assim,
tem uma coisa manjada, assim, que o pessoal, principalmente o pessoal da antiga, de sopro, falava muito, que assim, tem uma nota diatônica, que não é a nota do acorde, bota um acorde diminuto que dá sempre certo. E dá mesmo. Você faz um acorde diminuto, na verdade, ele vai ser sempre a inversão de um dominante daquele. Tem um exemplo que eu acho bem prático, que o B do Wave, que faz... Na primeira vez, eu quero para fazer... Você viu nas notas diatônicas... O acorde diminuto, né? Eu pus sempre o acorde diminuto. Porque o diminuto, ele, na verdade, se você pensar na harmonia, é isso aqui. Era um sol menor e eu fiz... Na primeira vez... Eu fui lá no reset e voltei. Na verdade, foi isso que eu fiz quando eu faço... Isso aqui é um reset. Outro reset, com nona menor. E aí sol menor. Então foi sol menor, reset, sol menor, reset, sol menor. É isso que eu estou fazendo. Eu pego um acorde, o acorde meu de chegada, que é o sol menor, aí eu tenho as notas da melodia, eu analiso. Então isso aqui foi nota do acorde, harmonizei com o acorde. Essa aqui também é do acorde, harmonizei com o acorde. Mas essa do meio... É uma passagem. Nessa aqui eu boto a dominante. Então, essa aqui é a passagem, essa aqui é do acorde. Tá? Bacana. Então, quando eu vou harmonizar para sopros, eu penso sempre assim. Tá? Sempre dessa forma. Eu harmonizo nota de acorde. Primeiro eu analiso, pego a melodia, analiso em relação ao acorde do momento. Vejo se ela é nota de acorde, se é nota de passagem cromática ou passagem diatônica. Só vai ser isso, não vai ter outra coisa, tá? E aí eu harmonizo assim. Quando é que eu uso os drops? Eu parto da posição fechada. Eu uso o drop da seguinte forma. Por que que eu uso o drop 2, drop 4, drop 2, 3, drop 3? Você usa esse recurso para que as melodias sejam das segunda, terceira e quarta voz, sejam melodias... como se diz, sejam melodias mais fáceis, tanto de tocar quanto de ouvir. Porque imagina o seguinte, eu tenho uma música que faz assim... Se eu fizer tudo em posição fechada, vai ficar... A segunda voz... Vai ficar todo mundo pulando. Vai ficar tudo assim. Se você usa, quando você está aqui em posição fechada, a melodia sobe, você faz assim. Você faz o drop. Porque aí, se você tem uma nota embaixo, uma nota em cima, uma nota embaixo, a melodia da segunda voz aqui, ó um, pá, de repente vai ser até a mesma nota. Vai ser... Sacou? Ele não vai ficar pulando junto com a melodia. Então, por isso que a gente usa os drops. Isso é escrita para metais. Né? Eu trabalho muito assim. Quando é em trio, eu penso basicamente na mesma forma, só que a diferença de você, quando você tem só três sopros, é que você você tem que usar as notas guias, ou seja, duas, você tem a melodia... E as outras duas notas são sempre terça e sétima. Sempre. Agora, se a melodia está na terça ou na sétima, vamos supor que a melodia está na sétima, aí eu posso fazer terça e nona. Tudo bem. Sacou? Aí eu posso botar outras coisas. Mas a terça e a sétima tem sempre que ficar. Agora, isso é uma linguagem bloco. A linguagem que é usada... Essa linguagem não funciona bem para as cordas. Bloco. Não fica legal. Nas cordas, você tem que usar a linguagem de contraponto o tempo inteiro. Pode também usar nos metais? Pode. Mas os metais, como eles têm um ataque muito bacana, por exemplo, você vai fazer isso tudo em blocos, porque é legal. Agora, em cordas, você faz... Né? Você não vai fazer todo mundo... Fica ruim. Então, normalmente, o que você faz? Você faz, às vezes, uma pessoa fazendo... Ou, por exemplo, primeiros violinos fazendo a melodia, aí você pega o segundo violino, pode fazer em terças, por exemplo, até pode, ou reforça o primeiro. Aí, o violoncelo, você pode escrever uma coisa que... Uma nota que esteja andando a cada... se eu estou fazendo em colcheias ali, eu posso fazer em semínimas ou em mínimas.
Posso fazer peori, o outro taberodido, borububa, peorido. Estão fazendo uma linha mais contraponto. Um está subindo, outro está descendo. É, ou mesmo que esteja fazendo movimento paralelo, não tem problema. Mas, e às vezes eu uso isso quando estou escrevendo para sopros. Às vezes eu uso. Mas sopros normalmente blocos resolve rápido e fica muito bem. Já as cordas eu prefiro pensar sempre em linha de contraponto. É, e a questão da malha, que o Peranzetta citou ali, é porque às vezes quando você vai fazer um acorde, vamos supor que você tem um determinado momento na música, quando você está escrevendo linearmente, você pensa no movimento de cada voz, mas você não está pensando na estrutura vertical o tempo inteiro. A gente tem umas coisas que a gente chama de ponto harmônico. Então, num determinado momento, eu vou ter um ponto harmônico. Naquele pá, que vai ter um acorde soando. Os outros momentos são vozes se entrelaçando, que podem estar definindo ou não um acorde por completo. Tá? Às vezes são só vozes andando. Mas tem um determinado, porque às vezes você tem uma voz cromática que está passando, né? Às vezes você tem um contraponto cromaticamente. Nessas horas você não tem muito bem um acorde muito bem definido. Mas você tem que ter os seus pontos harmônicos, que a gente chama de ponto harmônico primário, ponto harmônico secundário. São os momentos de clímax na música. Você tem que ter um ponto harmônico muito forte ali, muito bem definido. Pá, tem que ter um acorde. Nessa hora, quando você vai escrever os acordes, é aquilo que o Pedro Zé estava falando, a gente usa muito fazer a malha. Você não precisa necessariamente fazer o acorde completo em cada naipe. Aliás, não fica legal fazer isso, o acorde completo em cada naipe. Você faz acorde se completando. E às vezes você dobra uma nota, por exemplo, timbristicamente, você bota, por exemplo, você tem uma flauta, que é das madeiras, que está fazendo uma determinada nota, e essa nota pode estar sendo dobrada por um trombone, por um trompete, que é dos metais, né? Muitas vezes a gente usa também as trias de estrutura superior, funciona super bem. É, se você está fazendo um acorde, por exemplo, posição fechada, nos trombones, né? Você está fazendo um trombone assim. Vamos supor que você tem quatro trombones e quatro trompetes. Se eu tiver no trombone fazendo dó, mi, sol, si, tá? O trompete eu posso fazer ré, fá sustenido, lá, ré. Normalmente, quando eu tenho quatro trompetes e eu quero fazer uma tríade, eu dobro, toco um agudo aqui e a mesma nota no grave aqui, o quarto trompete apoiando o primeiro, né? E aqui eu deixo as outras duas notas da tríade. Então, se eu tenho a fundamental, o ré em cima, o ré embaixo, e aqui eu boto Fá sustenido e Lá. E um Dó, Mi, Sol, Si nos trombones. Então eu vou ter um Dó, Mi, Sol, Si num grupo e outro fazendo. Né? Eu vou ter uma soma que vai ser um. Uma corte que é a soma. Sexta. Hein? É, mas só um lídio, né? Vira um lídio. Dó, sétima maior, sexta, nona, décima primeira aumentada. Com tudo. É o famoso Dó de todas. tem uma pessoa perguntando o que é drop. Drop é exatamente isso. Se a pessoa assistiu o que eu estava falando, drop é quando você pega uma nota e joga ela uma etapa abaixo. Drop quer dizer cair. Caiu a nota, né? Então caiu a segunda nota, drop 2. Se eu tenho aqui Mi, Dó, Si, Sol e cai isso aqui, vai ficar Mi, Sol, como é que é? Mi, Dó, Si, Sol, né? Vai ficar Mi, Si, Sol, Dó. Entendeu? É isso aí. Eu respondi sua pergunta, João? Bacana, mestre. Respondeu sim. Hein? Respondeu sim. Isso foi bacana. Show de bola. Isso é uma coisa muito vasta. Uma coisa bacana é você aí em Sorocaba, onde você mora, se você tiver um grupo, uma rapaziada, você experimentar, escrever uns arranjos. Você escreve? Você costuma escrever? Eu costumo transcrever as ideias e aí eu passo pro pessoal para tocar. Uhum. Aí sentar para fazer o arranjo,
Eu até faço. Mas aí não tem aquela prática, né, de, por exemplo, às vezes eu tenho que fazer um arranjo e colocar ele num programa para ver como é que soa. Tá. Por exemplo, no Finale ou no Music Score, para ver como é que tá soando. Daí, de ouvido, vou acertando alguma coisinha, né? Mas, assim, ter uma técnica específica, como essa que você abordou... A técnica acelera o processo. Você não ficar pensando muito, né? Acelera o processo. Você já vai fazer, já vai saber que vai dar certo, vai funcionar. Então, a técnica funciona. É, tanto técnica de bloco, quanto a técnica de contraponto. As técnicas... Você conhecendo a técnica, ela facilita a sua vida bastante. Mas experimentar no Finale ou tudo, é sempre, eu experimento bastante. Eu vou escrevendo assim, eu dou um play lá para ver como é que está soando isso. Ah, tá bacana. Ih, tá muito pesado. Aí estou dobrando muito uma determinada nota. Deixa eu tirar isso aqui dos violinos e botar nas flautas. Então, eu faço esse rolo. Porque é legal que o computador te dá com os timbres todos, né? E muda muito, né? Você pegar uma nota que estava sendo tocada por um trompete, botar numa flauta, muda tudo. Né? Apesar de ser a mesma nota. É. Então é bem legal. É. Acho que é uma prática deliciosa, né? A gente tem que tomar cuidado, sabe com o quê? Você começa a escrever muito arranjo, a gente não tem tempo de pegar no instrumento, cara. É muito louco. E o instrumento, ele é ciumento pra caramba, sabe? É uma loucura. Tem que estar com os dedos alegres, né? Sempre. Exatamente. E muitas vezes, por exemplo, às vezes acontece de eu estar fazendo um projeto qualquer, e aí eu escrevo, né? Escrevo a parte de todo mundo. E vou mandando para as pessoas irem estudando e vou escrevendo as minhas partes. Só que eu mesmo não vou tendo tempo de estudar as minhas partes. Aí chega no ensaio, eu sou menos preparado para poder estudar. Escrevi para poder tocar. Escrevi para todo mundo e eu mesmo não estou com as coisas debaixo da mão. Porque às vezes não dá tempo, você está o dia inteiro escrevendo. Toma muito tempo. E às vezes acontece, por exemplo, hoje em dia a gente tem uma facilidade, que é você, o computador tira as partes, né? Você tira as partes de cada um, já transposta, tudo isso é muito bom. Facilita a vida. Às vezes, essa coisa da facilidade... As pessoas acham que é só apertar um botão. Tem muita coisa que é apertar um botão, mas não é apertar um botão. Então, por exemplo, vamos supor que você chega, fez um arranjo, por exemplo, para a orquestra completa ou para a Big Band, e aí chega e o cantor fala, o tom está ruim. Você pode baixar um tom? Às vezes eu não posso. Às vezes eu não posso baixar o tom, porque eu já usei, por exemplo, a nota mais grave de algum instrumento. Uhum. Às vezes eu cheguei né? Eu tenho uma determinada frase, alguma coisa, que eu cheguei na nota mais grave do baixo, ou cheguei a nota mais grave da flauta, ou cheguei a nota mais grave do trombone, do trompete. E aí, se eu baixar um tom, o cara não tem a nota para tocar. Não é só botar o computador, baixa todo mundo, não dá. Então, eu tenho que mudar a forma que eu escrevi os acordes. Aquela nota que estava... E às vezes, se a gente for reestruturar a frase para adaptar ela ao instrumento, ela perde aquele contexto, né? Perde completamente. Você vai ter que passar aquela frase para outro instrumento, né? Isso vai fazer. Interessante, a gente tem um grupo no Telegram. Aliás, tem um link aqui na descrição. O Telegram é como se fosse um WhatsApp, só que bem melhorado, né? Uma das coisas que é mais legal no Telegram do que no WhatsApp é que no Telegram você pode, quando você entra num grupo, você tem acesso a tudo que já se falou ali, a todas as informações que estão ali para trás. No WhatsApp, quando você entra, normalmente você só pega dali para frente, né? Então a gente tem um grupo ali no Telegram que chama Galera do Som. Tem um link aqui na descrição do Instagram. E hoje, engraçado a gente estar falando disso, hoje eu postei uma peça sinfônica que eu escrevi. Na verdade é um concerto para violoncelo e orquestra. Que é em três movimentos, e eu explico ali, falo um pouco de como é que eu pensei na música, o que me inspirou, como é que eu traduzi aquelas coisas que eu estava pensando em música e tal. E depois eu boto a música para a rapaziada ouvir, tá lá, se você quiser passar para ouvir. Esse bacana, vou falar, vou lá sim. Passa lá. Então valeu. Grande abraço, João. Abraço para você também, tudo bom.
Muito obrigado aí, prazer mesmo falar contigo. Obrigado você pela participação. Sou super fã do seu trabalho. Muito obrigado. Obrigado, cara. Tudo de bom. Um abraço.